Espero que sim. Hoje a nossa aulinha vai ser de natureza, com um conteúdo muito legal, que é o órgão dos sentidos. Quem sabe dizer? A audição. Aqui é um dos órgãos dos sentidos, que é a audição. Olha só, o que nós já estudamos. Já estudamos o quê? A visão, o olfato, o paladar. E hoje nós vamos estudar mais um órgão dos sentidos, que é a audição. Vocês sabem dizer para que serve esse órgão? Eu sei! Olha quem chegou! Chegou uma pessoa muito especial aqui, a amiguinha Lilica. Tudo bem, Lilica? Oi, professora Leila, tudo bom? Eu sei para que serve a audição. Você sabe para que serve ou não? Pensando bem, eu acho que eu não sei não. Você pode me explicar? Com certeza! A audição serve para nós ouvirmos o quê? O barulho de algumas coisas. De quê? Do som do violão. Olha, a professora Leila tá tocando violão. Vocês ouviram? Que som é esse? Que som é esse? Olha, esse foi o som de quê? Do violão. Nós ouvimos o som através de qual órgão dos sentidos? Através da audição do nosso ouvidinho, tá certo? Então, esse som que nós ouvimos agora foi o som do violão. Muito bem. Aqui também, olha só o que eu tenho. Eu tenho um som. Quando nós ligamos o som, nós vamos ouvir o quê? Música. Aí a gente escuta com o quê? Através do órgão dos sentidos, da audição. Muito bem. Ouvimos o que também? Os sons dos animais, o som da natureza, dos passarinhos. Olha que lindos. Nós ouvimos também através do órgão dos sentidos, da audição. Muito bem. Aqui também a gente tem um. Vocês estão ouvindo o barulho? Ouviram? Também ouvimos esse barulhinho através do nosso ouvidinho, que é o nosso órgão dos sentidos. Qual é mesmo que nós estamos estudando? A audição. Muito bem. Quando nós colocamos também, olha só, quem sabe dizer o que é isso aqui? É um fone de ouvido. A gente coloca aqui também, aí conecta no telefone, no nosso celular, para ouvirmos o quê? Ouvirmos músicas e também para falar com outras pessoas que estão distante da gente, não é mesmo? E nós usamos o quê? Os nossos ouvidinhos, que é o nosso órgão da audição, tá certo? E o que mais? Olha só, eu tenho vários animais aqui. Nós também ouvimos os sons dos animais através da nossa audição, que é através dos nossos ouvidinhos, tá certo? Então, crianças, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado da nossa aulinha, tá certo? Que foi o órgão dos sentidos da audição. Vamos só relembrar aqui o que nós já estudamos. A visão, o olfato, o paladar e hoje nós estudamos a audição, tá certo? Vocês gostaram da aulinha de hoje? Bem, meus amores, chegamos ao final da nossa aulinha de hoje, que foi de natureza, sobre mais um dos órgãos dos sentidos, que foi a audição. Agora vocês fiquem com o vídeo, que o link está lá na agenda Edu, tá certo? Beijo! E se você gostou da nossa videoaula, deixe seu like e se inscreva no canal.